Aí, ó, esses gravetos é na época de verão, onde os largatos, os animais peçonhentos, eles entram e bebem água, que aqui empoça um pouco d'água. A gente tirou aqui essa madeira e aí ela caiu, ó. Certo? Até passarinhos, na época do verão, ela empoça água aqui dentro, ó. Choveu há pouco instante, tem um pouquinho até de água. Só que pela queda, tá vendo? Deu pra ver que ela aguenta o verão inteiro. Aí se chama o gravatar. Valeu, galera.